começa muito tempo atrás, em um oásis no deserto, muito longe. Um lugar com mistérios, maravilhas e um templo de um deus. O guardião deste templo era um homem orgulhoso. Ele não era rei, mas parecia ser um protetor de uma sabedoria sagrada. E este protetor tinha uma esposa, uma erudita, que passava os dias vendo como os antigos e decifrando os segredos. Eles tiveram um filho juntos e pretendiam transmitir a ele todo o seu saber e aptidões. O menino seria uma união do amor. Mas então, que o rei daquela terra esse não para tomar o templo da batida. O protetor resistiu. Na batalha que se seguiu, o menino foi morto e o templo foi tomado. Repleto de tristeza, o protetor e a erudita se separaram. Um rei que matou uma criança é um herói. Eles tinham que matá-lo. Pois